Gostaria de ler uma mensagem do Evangelho que se encontra na primeira carta que João escreve, capítulo 1, versículo 5. E esta é a mensagem que dele ouvimos e vos anunciamos, que Deus é luz e não há nele trevas nenhumas. Se dissermos que temos comunhão com ele e andarmos em trevas, mentimos e não praticamos a verdade. Mas se andarmos na luz, como ele na luz está, temos comunhão uns com os outros, e o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo o pecado. Se dissermos que não temos pecado, enganamos-nos a nós mesmos, e não há verdade em nós. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. Se dissermos que não pecamos, fazemo-no mentiroso e a sua palavra não está em nós. Meus filhinhos, estas coisas vos escrevo para que não pequeis. E se alguém pecar, temos um advogado para com o Pai, Jesus Cristo, o justo, e ele é a propiciação pelos nossos pecados, e não somente pelos nossos, mas também pelos de todo o mundo. E nisto sabemos que o conhecemos se guardarmos os seus mandamentos. Aquele que diz, eu conheço, e não guarda os seus mandamentos, é mentiroso, e nele não está a verdade. Mas qualquer que guarda a sua palavra, o amor de Deus está nele verdadeiramente aperfeiçoado. Nisto conhecemos que estamos nele. Aquele que diz que está nele, também deve andar como ele andou. Da boca para fora. Muita gente diz que ama a Deus, mas as suas obras negam diante de Deus, fazendo mentiroso a si mesmos, porque a própria palavra, a leitura que eu li, o apóstolo João dizendo o que o Espírito de Deus o ordenou. E os mandamentos de Deus é a fórmula que o homem encontra para conseguir amar a Deus, guardando no seu coração. O salmista Davi diz que achou a palavra de Deus e escondeu no seu coração para não pecar contra Deus. Está escrito na carta que Paulo escreve na primeira epístola de Coríntios, no capítulo 2, que aquilo que o olho não viu, e o ouvido não ouviu, e nem chegou ao coração do homem, são as que Deus tem preparado para aqueles que o amam. No livro de Provérbios está escrito, eu amo os que me amam, e os que de madrugada me buscam, me encontrarão. Aqueles que amam a Deus, guardam os seus mandamentos, guardam a sua palavra, e os seus mandamentos não são pesados. Está escrito, bem-aventurado aquele que lê, aquele que ouve as palavras da profecia deste livro, e guardam as coisas que nela estão escritas, pois o tempo está próximo. Em Apocalipse capítulo 22 diz, no versículo 7, eis que cedo venho, bem-aventurado aqueles que guardam os mandamentos de Deus, bem-aventurado são aqueles que guardam os mandamentos de Deus, para que tenham direito à árvore da vida, e possam entrar na cidade santa pelas portas. O profeta Isaías fala,
que o povo honra a Deus com os lábios, mas o coração está longe do Senhor. Está escrito na carta em que eu li: nisto conhecemos que verdadeiramente estamos nele, se guardarmos os seus mandamentos. Porque aquele que não tem os mandamentos de Deus gravado no seu coração, em contínua prática, andar como andou Jesus, viver uma vida como um cristão, viver em separação deste mundo, abstendo-se da imundícia da carne, inclinando-se às coisas do Espírito, para que seja guiado pelo Espírito. Mas aquele que se engana, achando que tem Deus no coração, só por achar que não faz mal a ninguém, só porque não mata, só porque não rouba, só porque não fuma, não bebe, isso não te garante ter Deus na sua vida, e muito menos te garante que você conhece a Deus. Porque a própria palavra diz, no livro de João, no capítulo 8, que todo aquele que é da luz, todo aquele que é da verdade, ele ouve a minha voz. Jesus Cristo diz que nasceu para dar testemunho da verdade. Veio ao mundo, o mundo foi feito por ele, mas o mundo não conheceu a ele. Ele, sendo a própria luz, mas os homens amaram mais as trevas, trocaram os preceitos de Deus pelos preceitos de uma religião, trocaram os mandamentos de Deus pelas tradições das religiões, trocaram o santo evangelho pela filosofia do mundo, pelo conhecimento humano, trocaram a verdade de Deus pela mentira do diabo. E nisto o homem está vivendo, acreditando que por não fazer mal, por fazer o bem, por dar comida, por ajudar alguém, ele pensa que isto é resultado da própria salvação. Mas está escrito: entrai pela porta estreita, porque eu vos digo que muitos procurarão entrar e não poderão. No mundo tereis aflições. A Bíblia diz que assim como o mundo me odiou, odiarão também a vós. Aqueles que têm os mandamentos de Deus e os guarda, este é o que ama a Deus. Jesus Cristo disse: bem sei que em vós não tendes o amor de Deus, porque buscais me matar. Aquela elite religiosa que falaram para Jesus que eram filhos de Deus, e Jesus desmentiu eles na frente de todo mundo: vocês têm por pai o diabo. Eles falaram que eram filhos de Deus, que eram descendência de Abraão. Jesus disse: bem sei que vós sois descendência de Abraão, e contudo, não me amam. Vocês procuram me matar. Vocês não fazem as mesmas obras que Abraão fez. Vocês têm por pai ao diabo, porque é ele que quereis satisfazer o desejo. Porque o diabo é homicida e pai da mentira. Ele nunca se firmou na verdade. Quando ele diz mentira, fala do que lhe é próprio. Nisto são manifestos os filhos de Deus e os filhos do diabo. Não é todo mundo que é filho de Deus, como a gente escuta por aí, nas notícias falando, as religiões falando, os homens falando, a cultura, a arte, a ciência, a filosofia do mundo tenta colocar na mente do povo que todo mundo é filho de Deus, que todo mundo vai para o céu.
O apóstolo João diz: se dissermos que conhecemos a Deus e não guardar os seus mandamentos, fazemos-nos mentiroso e a verdade não está em nós. Aquele que comete a mentira e ama a mentira não entra no céu. Pode ser uma mentira pequena ou uma mentira grande. Toda mentira tem perna curta. Nenhuma mentira vem da verdade. A Bíblia diz, o apóstolo Paulo dizendo: dizei agora a verdade, cada um ao seu próximo. O que você está ouvindo aqui é a verdade. Ou você se converte, se arrependa dos seus pecados, ou após a morte você não vai entrar no céu. É lago de fogo e enxofre. Aquele que não foi achado o seu nome escrito no livro da vida será lançado no lago de fogo e enxofre, o que é a segunda morte. Não brinque com a sua vida. Leve a sério. Encare a realidade. Porque o que você planta, você vai colher. Aquilo que você fez, um dia você vai dar conta. Tudo que o homem falar, todas as palavras ociosas que os homens disser nesta vida, terão que dar conta no dia do juízo. Pois suas palavras serei justificado, e pelas próprias palavras serás condenado. A Bíblia fala que aquele que encobre as suas transgressões nunca prosperará, mas aquele que confessa e deixa alcançará misericórdia. Aquele que encobre o pecado não tem nada a ver. Ser feliz, o que importa é a felicidade. Está no terceiro casamento, mas o que importa é a felicidade. Está no bar todo dia, mas o que importa é a felicidade. É droga todo dia. É uísque, red label e forró. Pagode, rap. É futebol. É praia, é cinema. E o povo aproveitando a vida. Nas coisas fúteis, nas coisas vãs. Enganando-se a si mesmos. Porque está escrito: onde tiver o teu tesouro, estará o teu coração. O seu coração deve estar exercitando na palavra de Deus, para que você a guarde, a pratique e a conserve no seu coração. Caso contrário, se você desprezar, a Bíblia diz em Provérbios, capítulo 13, versículo 13, que aquele que despreza a palavra perecerá. Mas aquele que guarda os mandamentos será galardoado. De tudo que se deve guardar, guarda também o teu coração, porque dele procede as fontes da vida. O homem honra a Deus. O homem serve a Deus. O homem busca a Deus. Mas não é no tempo do homem. Não é como o homem quer. A Bíblia diz: apresentai-vos a Deus como vivo dentre os mortos. Quando Paulo disse em Romanos capítulo 12, em referência ao povo de Deus, Paulo disse: apresenteis os vossos corpos em sacrifícios vivos, santo, agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo, mas renovai-vos pelo entendimento que o Espírito Santo de Deus te dá. Devemos andar na luz, como na luz Jesus Cristo está. A Bíblia diz que não tem concordância entre Cristo e Belial. Não existe comunhão entre luz e trevas. Não dá para andar o santo e o profano de mãos dadas. Enquanto você estiver no mundo, você é a luz do mundo. Você é cristão. Você que diz que é crente. Você não tem que estar envolvido com política. Você não tem que estar envolvido com arte, nem com esporte, nem com porcaria alguma do mundo. Porque Paulo disse, na segunda carta de Timóteo, no capítulo 2, que aquele que milita não se embaraça em negócio algum desta vida, a fim de agradar aquele que alistou para a guerra.
Porque em Gálatas, capítulo 1, está escrito: porque persuado eu aos homens ou a Deus? Eu procuro agradar os homens. Se eu estivesse ainda agradando aos homens, não seria servo de Jesus Cristo. Ser servo de Jesus Cristo não é ir apenas à igreja todo dia. É você levar uma vida de cristão. Repudiar a sua vida. Aborrecer a sua própria vida. Negar-se a si mesmo. Andar nas mesmas pisadas que Jesus andou. Jesus pregava o evangelho durante o dia e a noite passava nos montes orando. Mas hoje está invertendo. As pessoas não querem buscar santidade, porque encontrou a felicidade que encontrava, que buscava. Foi buscar felicidade nas coisas mundanas. Mas tudo aqui é vã, é ilusório e é passageiro. A Bíblia diz: que temos comunhão uns com os outros. E o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo o pecado. É só o sangue de Jesus que perdoa pecados. Purifica o homem de toda a sua iniquidade, de todas as suas injustiças. É só o sangue de Jesus. Porque o sangue de bode não perdoa pecado. Sangue de galinha preta não perdoa pecado. Acender vela não vai perdoar os teus pecados. Rezar para morto, para estátua, não vai perdoar os teus pecados. O Papa Francisco não tem poder para perdoar o pecado de homem algum. Mas está escrito na carta de Timóteo, na primeira epístola, no capítulo 2, que Jesus Cristo é mediador entre Deus e os homens. Ele que está à direita de Deus Pai. Ele que intercede por nós, pecadores. Para que possamos viver uma vida santa, justa, honesta, sóbria, prudente, íntegra com Deus. E o caminho de Jesus é estreito. Não dá para andar neste caminho fumando maconha. Não dá para andar neste caminho bebendo cachaça. Se prostituindo. Fazendo sexo com todas. Com todos. Não dá para andar com Jesus e ainda sendo amante do mundo, amante de futebol, amante de videogame. Não dá para andar com Jesus pulando fogueira santa, fazendo campanha disso e daquilo, achando que vai alcançar a bênção. Porque evangelho não é nada disso. Evangelho não é você dar 1.000 para Deus, Deus te dá 2.000. Evangelho não é isto. Evangelho é você sofrer. Levar no seu corpo as marcas de Cristo. Ser rejeitado. Ser difamado. Ser odiado. Ser perseguido. Apedrejado. Ser ameaçado. Te baterem. Te roubar. E você entregar a Deus. Que julgará justamente. Como Jesus fez. O apóstolo Pedro diz que se padece como cristão, não como homicida. Se padece como cristão, não como aquele que se intremete em negócios alheios. Mas está cheio de evangélico por aí. Eu sou crente, mas o meu braço não é. Eu sou crente, mas o meu fuzil não é. Eu sou crente, mas a minha espada não é. Você é filho do diabo. Você não é crente coisa nenhuma. Crente, ele dá face para bater. Crente, em Jesus, é coisa rara de se encontrar na terra. Porque está cheio de mercenário, cheio de vandalista, cheio de desordenados, dentro das casas que eles dizem ser casa de Deus. Avarentos, mentirosos, corruptos, entenebrecidos no entendimento. Réprobos quanto à fé. Porque está escrito na palavra de Deus: confessam que conhecem a Deus, mas negam com as obras, sendo abomináveis, desobedientes e reprovados para toda boa obra. Mas ao homem herege, depois de uma ou duas admoestações, evita-o, sabendo que o tal
peca, está pervertido, estando já em si mesmo condenado. E a condenação destes homens não dormita, porque eles negam Jesus, que os resgatou da maldição. Negam Jesus. Aquele que nega Jesus diante dos homens, Jesus também o negará diante do Pai e dos seus santos anjos. Quem coloca a mão no arado e volta para trás, não é digno do reino de Deus. Aqui ela pode esbanjar. Aqui o homem pode ser um grande influenciador. Pode ser um espelho para alguém. Pode ser exemplo para alguém, se é que é. Porque não tem como uma pessoa que não presta ser exemplo para alguém. Mas você vê aí o rap exaltando traficante. O funk fazendo apologia ao crime. E o povo dizendo, somos filhos de Deus, somos irmãos. Alguns anos atrás, quando ainda eu trabalhava à noite, eu encontrei um rapaz que dizia ser crente. E a igreja frequentava os cultos e o meu colega de trabalho duvidou da palavra que eu falei para ele. Ele não quis aceitar que ele não era filho de Deus, que ele era criatura de Deus e ele precisava se converter, se arrepender dos pecados, da bebida, dos vícios e assim entregar a vida a Jesus. Para ele ser filho de Deus. E ele viu aquele irmão. E quando ele viu, imediatamente chamou. Aí ele falou para aquele irmão, nós não somos todos irmãos perante Deus? E aquele irmão concordou, sim. Eu falei para ele, é assim que você aprende nas igrejas? É assim que você vai na igreja aprender que aquele filho do diabo é seu irmão? Que aquele que está cometendo pecado, que a Bíblia diz é do diabo, é seu irmão? Então você é filho do diabo. Porque a Bíblia não tem meio termo. A Bíblia é sim, sim ou não, não. O que passa disto é procedência maligna. É o dedo do diabo que está interagindo. É a façanha do diabo que está interagindo. Aí eu falei para ele, talvez hoje seja a sua última oportunidade, que você encontrou esta alma e você não quis falar a verdade para ela. Segundo a Bíblia, você é criatura de Deus. A Bíblia diz em João capítulo 1, que aqueles que recebem a Jesus Cristo, Deus lhes dá poder de serem feitos filhos de Deus, os quais creem no nome de Jesus. Porque a Aparecida não é Deus, não é a Senhora, não é a Toda-Poderosa, não é a Rainha dos Céus, não é a Senhora que vai te libertar, que vai te perdoar, que vai interceder por você, que vai ser a tua mediadora, porque o único mediador, o único intercessor, o único que perdoa, que salva, que liberta e que leva para o céu, é Jesus Cristo, o Filho do Deus bendito. A este que foi negado diante da face de Pôncio Pilatos pelos judeus, mas que Deus o exaltou soberanamente e lhe deu o nome que está acima de todo nome, que se nomeia nos céus, na terra e embaixo da terra, para que diante ao nome de Jesus se dobrem todos os joelhos e toda a língua confesse que Ele é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Grande, na verdade, é o mistério da piedade. O Deus que se manifestou em carne foi justificado em espírito, visto pelos anjos, pregado aos gentios, crido no mundo e recebido acima na glória. E muito em breve ele vai voltar. Porque os sinais sucedem em toda a terra. Sinais de fome, de peste, de violência, de maldade. Sinais de apostasia, de imoralidade, de pecados. Porque se o homem, mesmo que escute o evangelho, ele não der ouvidos, um dia ele vai almejar
por querer ouvir estas palavras, e lhes não poderá mais, porque passou a tua oportunidade. A Bíblia diz que há tempo de nascer, há tempo de morrer, há tempo de rir e há tempo de chorar. Há tempo para todas as coisas, debaixo do céu. Mas as pessoas só encontram tempo para ganhar dinheiro, trabalhar, ir para academia, ir para show de rock, show de funk, show de forró, show de sertanejo, show de futebol. Só encontra tempo para ir buscar os próprios benefícios. Em Filipenses capítulo 2, versículo 21 diz: todos buscam o que é seu e não o que é de Cristo. As pessoas estão interessadas mais nas coisas materiais do que nas coisas espirituais, ajuntando tesouros aqui na terra, aonde a traça e a ferrugem corrói e consome, aonde os ladrões miram e roubam. Mas a concupiscência dos olhos, a concupiscência da carne e a soberba da vida não é de Deus, mas é do mundo. Cada um é atraído e engodado pela sua própria concupiscência. E havendo a concupiscência dado à luz, sendo despeitada, dá à luz o pecado. E o pecado sendo consumado, gera morte. Não tem como a pessoa querer buscar Deus e ainda com o coração nas coisas deste mundo. Ou você, de uma vez por todas, abandone os vícios do futebol, essa idolatria. Ou se você morrer na prática da idolatria do futebol, você vai para o inferno. E essa idolatria atrai milhares de pessoas. O mundo inteiro é contagiado com a idolatria do futebol, porque dá rios de dinheiro, dá fama, dá sucesso, a pessoa se torna uma pessoa importante, uma pessoa influente, para a geração ignorante, que não tem conhecimento de Deus. Porque o temor de Deus é o princípio da sabedoria. Temer a Deus é um dever de todos os homens. E guardar os seus mandamentos. Porque aquele que guarda os mandamentos de Deus, este é o que o ama. Jesus Cristo disse que aquele que me ama, guarda a minha palavra. O meu Pai o amará. Viremos até ele e faremos nele morada. Mas aquele que não me ama, não guarda as minhas palavras. Não pode o homem querer coxear em dois pensamentos. Porque os pensamentos dos homens não são os pensamentos de Deus. A Bíblia diz que devemos ter uma mente de Cristo. Devemos praticar a justiça, a bondade, a fé, o amor. Contra estas coisas não existe lei. Mas se alguém pecar, existem pecados que não é para a morte. Jesus Cristo disse, da blasfêmia que os homens cometem, contra o Pai, contra o Filho, mas se mesmo assim blasfemarem contra Deus, contra o Filho, os homens ainda se arrependerem, alcançarão a misericórdia e o perdão destes pecados. Mas embora, mesmo que blasfeme contra o Pai, contra o Filho, e ainda também blasfemarem contra o Espírito Santo da verdade, nem neste século, pode fazer macumba, pode fazer missa, pode queimar vela, pode jogar água benta, pode jogar lá no mar, lá na água do rio, mas não tem perdão. A blasfêmia que o homem disser contra o Espírito Santo de Deus, nem neste século, nem no século vindouro.
salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna, por Cristo Jesus, nosso Senhor. Só Jesus é o Salvador de todos os homens, mas principalmente dos fiéis. Ele vem buscar a igreja, santa, irrepreensível, sem mácula, sem ruga, sem manchas. Uma igreja santa, que não se corrompeu com este mundo, e que viveu em sujeição a Deus e à palavra de Deus, aguardando a bem-aventurada esperança da aparição de nosso Senhor Jesus Cristo, que há de vir sobre as nuvens dos céus, com grande poder e grande glória. E aqueles que morreram em Jesus hão de ressuscitar para receberem os galardões da vida eterna, para ir ao encontro de Jesus nos ares, porque morre e não acaba por aí. Os que estão no pó da terra terão que ressuscitar, desde Abel, o primeiro homem a morrer, até o último homem. A Bíblia diz que Deus vai julgar, Deus vai cobrar todo o sangue inocente que sobre a terra foi derramado. Ninguém tem direito de tirar a vida de ninguém, porque a vida pertence a Deus. Nele vivemos, nos movemos e também existimos. Ele tem poder sobre a vida e sobre a morte. Em Mateus capítulo 10 está escrito: temem a Deus, que tem poder de matar o corpo e lançar o corpo e a alma no inferno. Se confessar os vossos pecados, ele é fiel e justo, para vos perdoar os pecados e vos purificar de toda injustiça que cometestes. Aquele que confessar, a Bíblia diz: arrependei-vos e convertei-vos, para que os vossos pecados sejam apagados, e assim venham os tempos do refrigério, pela presença do Senhor Jesus. Arrependei-vos e produzi frutos dignos de arrependimento, porque sem arrependimento não há remissão de pecados. Muita gente está morrendo sem antes ter se arrependido. Aquele vocalista da banda Charlie Brown Jr., o Chorão, antes de morrer, lá no apartamento daquele sujeito, tinha um versículo bíblico: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e tudo ele fará. Mas os caminhos que ele escolheu foram os caminhos das drogas. Era cocaína para satisfazer a vontade da carne. Ele cheirou tanto naquela noite que teve overdose, incapaz de reatar e se reanimar, mesmo que os médicos tentaram tornar este homem a vida. A morte veio sobre ele, porque a morte, ela chega de repente, quando a pessoa menos espera, ela toma um susto e morre. Está andando na rua, o carro atropela, morre. A bala perdida pega. E a morte natural, morte por doença, todos os tipos de morte. Mas o problema não é morrer, porque é a certeza de todos os viventes, a morte. É após a morte. O que acontece? Jesus Cristo disse, em Lucas 16, que os anjos de Deus vieram buscar a Lázaro. Buscaram a alma de Lázaro. Enquanto o homem rico
e foi para o inferno. Os demônios atormentando aquele sujeito. Era um fogo que não se apaga. Aquela tormenta no inferno, nem mesmo aquele homem rico, que diante daquela situação, não queria mais estar lá, pedindo misericórdia para sair de lá, e não pôde sair. Ele lembrou que tinha um pai e 5 irmãos. Estavam na terra. Pediu a Deus, por intermédio de Abraão, que mandasse Lázaro na casa dos seus pais e de seus irmãos, a fim de que eles também não pudessem ir para aquele mesmo lugar de tormento. Eles têm Moisés e os profetas. Ouçam-os. Foi a resposta de Abraão. O homem tem a Bíblia. A Bíblia é a palavra de Deus. Nele está a verdade, que te liberta de qualquer vício, que te liberta dos pecados e te torna servo de Deus, para que você vive uma vida em santificação, seguindo a paz e buscando-a, praticando a justiça, porque, como Jesus veio salvar o mundo, mas poucos têm crido na mensagem dele. Poucos têm se importado com o que diz este livro. Porque a maioria despreza. Atacam fogo, joga no lixo, joga no rio, faz dela pingue-pongue, mija sobre a Bíblia. Estão tentando reformular a Bíblia para tentar implantar o que eles pensam, o que eles acham que é certo e que é a verdade. Porque a Bíblia, para a maioria do povo, não é suficiente. Tem textos na Bíblia que o homem está rasgando, joga no lixo, porque tem escolhido as partes que mais favorece a ele. Como a gente escuta sempre: Deus te ama, Deus é amor, Deus não é isso que você está dizendo aí. O amor de Deus é que guardemos os seus mandamentos. E nisto conhecemos que o conhecemos a Deus. Porque aquele que não ama a Deus, sem guardar os mandamentos de Deus, é impossível. Rasgue o seu coração. Entra no seu quarto. Ora ao Senhor teu Deus e rogue a misericórdia de Deus, para que você alcance perdão. Porque o mundo oferece uma paz, mas é uma falsa paz. Oferece segurança, mas é uma falsa segurança. Te promete felicidade, alegria, mas é tudo ilusão. As drogas vão acabar com a sua saúde. A cachaça vai te trazer cirrose. Mas se você experimentar da água viva, do pão vivo que veio do céu, nunca mais você tornará a ter sede. Você não vai querer mais desejar pelas coisas que um dia te levou à falência diante de Deus. Te levou a ruínas. Porque Deus, ele levanta o homem do monturo, das cinzas e do pó. Deus escolheu as coisas loucas do mundo. Deus escolheu as coisas pobres. Mas este evangelho, que é a verdade, que é luz, o único caminho é Jesus Cristo. A única verdade é Jesus Cristo. E a única vida o homem encontra em Jesus. Eu vos dou a paz,
E a paz que eu vos dou, não vos dou como o mundo a dar. Esta paz excede todo entendimento. Busque ao Senhor enquanto se pode achar. Invocai-o enquanto ele está perto. Amém? Não deixe para depois, porque o amanhã cuidará de si mesmo. Basta cada dia o seu mal. O mundo está vivendo em falsas sensações de alegrias, falsas sensações de prazer. E tudo isso aqui vai passar. Tudo isso aqui vai acabar. Os céus e a terra vão passar, mas a palavra de Deus não passa. O que está escrito neste livro, está escrito para o aviso nosso. A quem já são chegados os fins dos séculos. Porfiai por entrar pela porta estreita. Esforce, porque o reino de Deus não é comida nem bebida, mas paz, justiça e alegria no Espírito Santo. Todo homem prega força para entrar dentro do céu. Então se esforce, porque se você largar a mão e abrir mão da tua salvação, o mundo te envolverá em um sistema podre de calamidades, de ilusões. Tem muita gente desviada dos caminhos da justiça, tornando aos caminhos de pecados, aos caminhos dos prazeres da carne. Mas tudo que você fez está sendo escrito no livro das obras. E um dia Deus abrirá para que diante destas obras o homem receba a recompensa. Você tem ouvido a voz do Espírito Santo. Não endureça o seu coração. Venha para a luz enquanto tendes luz. Porque Jesus disse em João capítulo 8 e versículo 12. Eu sou a luz do mundo. Se alguém me segue, não permanecerá em trevas, mas terá a luz da vida. Amém? Amém, irmãos. Deus abençoe.